Fala, friends. Probabilidade cai direto. Se liga. Tem uma urna. Sandro, mas aqui você escreveu outra coisa. Escreveu que ao lançar uma moeda vai começar na urna? Sim, eu quero te desbloquear de probabilidade. Primeiro, o que é probabilidade? É a chance de algo ocorrer. E essa chance, ela é escrita em forma de fração. Como? Com o numerador indicando os casos favoráveis que você quer que ocorra e o denominador indicando o total de casos possíveis. Isso mesmo, aí se dá a probabilidade. Por exemplo, se eu perguntar para você nessa urna qual é a probabilidade de retirarmos uma bola azul, você vem aqui, vê que tem duas favoráveis, duas que você quer. Então, a probabilidade de retirar uma bola azul é 2, que é o número de casos favoráveis, sobre o total de bolas dentro da urna. Lembrando, o néctar está aqui, aguarda. Então, sobre 5 bolas, é isso mesmo, 2/5. Vem você e fala, Sandro, mas eu olhei nas opções, não tinha fração, estava em porcentagem. Como assim? Friends, esse é o néctar supremo. 1 na porcentagem representa 100%, ou como queira, 100% é o que? 100%, 100 sobre 100, que é 1. Então é a mesma coisa. Logo, para passar para a porcentagem, uma maneira é essa: 1 está para 100%, assim como 2/5, que é o que nós achamos, está para x. Multiplicando cruzado, você vai achar o que? 200 sobre 5, que representa 40%, e é a mesma coisa, beleza? Lerei, lerebi são iguais, anula a questão. Agora vem comigo para a questão néctar. Friends, agora é a questão que você vai aprender. E antes de começarmos, já vem aqui, ó, se inscreva no cantinho, deixa seu like. Não esquece também de compartilhar o vídeo, que você estará me motivando muito a continuar cada vez mais vídeos para você. Vamos nessa. Ao lançar uma moeda 3 vezes, a probabilidade de cair exatamente 2 caras é letter A ou letter B. Se liga, friends, vamos lançar uma moeda 3 vezes, perfeito. Mas o que eu quero falar antes? Eu quero falar que uma moeda, ela tem 2 faces. Ela tem a face que eu vou chamar de cara, com a letra K, e ela tem a face da coroa, eu vou usar a letra C, perfeito. E o que que eu quero que você saiba? Que a probabilidade de cair cara é a mesma probabilidade de cair coroa. Que eu saiba, a moeda não cai em pezinho, pelo menos eu nunca vi. Vamos trabalhar com as duas, cara ou coroa. Friends, o que que eu acabei de falar? Probabilidade é o número de casos favoráveis, que tem uma cara só, sobre 2, que são 2 possibilidades de cair. A coroa, a mesma coisa, meio. Sandro, já resolvi a questão, já acertei. Calma aí. Outra fala que eu quero dizer é que você, se quiser, escreve 50%. É a mesma coisa. Agora, quando eu lanço uma moeda 3 vezes, pluf, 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 que vai acontecer? Pode cair cara, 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 coroa, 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 cara, coroa, coroa, ou seja, várias maneiras de socorrer. Qual é o néctar supremo para você acertar essa questão de probabilidade? É o seguinte, friends, nós queremos que caiam exatamente 2 caras. Exatamente 2 não é mais nem menos, são 2, certinho. Então, o que que eu vou fazer? Ó, cai uma cara e pega essa na probabilidade, falou e, você vai lembrar disso, ó, e vezes. E você vai multiplicar. Então, ao jogar a moeda, ele quer que caia uma cara e vezes que caia outra cara e vezes que caia, obviamente, uma coroa, porque ele quer exatamente 2 caras, a terceira deverá ser uma coroa. Perfeito. Sandro, e daí? Qual é o próximo passo agora? Primeiro, você já desenvolveu algo que poucos alunos fazem, que é colocar o E em forma de vezes. Segundo, eu vou pensar qual o total de possibilidade de cair? Não. Eu vou pensar em casos isolados. De cair uma cara, eu sei, é meio, tá aqui, ó. E outra cara, meio de novo. Cara, meio, perfeito. E
uma coroa. Coroa, meio também. E Sandro, curti essa questão. Faz mais uma? Vou fazer. Acompanhe que eu vou botar a outra, um desafio para dar ruim para geral. Mas vamos finalizar essa. Vem você e multiplica agora. Meio vezes meio vezes meio e dá a resposta letter A. Vamos ver? Então, 1 vezes 1, 1 vezes 1, 1. 2 vezes 2, 4 vezes 2, 8. Vou lá e marco letter A. Marquei letter A, errei. Por quê? Friends, ele não pede na questão. Determine a probabilidade de lançar a moeda 3 vezes, de cair as duas primeiras, que os dois lançamentos, os dois primeiros, sejam caras. Ele não impõe uma ordem de isso ocorrer. Quando você está lançando as moedas, é como se tivesse uma filmadora em você. Se você lançar cair cara, cara e coroa, atendeu o que queria na questão? Sim. Mas se eu lançar e cair coroa, cara, cara, o que, que acontece? Atende também o que eu quero na questão, porém é outra forma de atender. As filmagens, quando você olhar, as duas serão filmagens distintas. Logo, você deve considerar outras ordens de obter o mesmo resultado. Esse é o bizu, anota. Então tá aqui, ó. Primeiro cara, segundo cara, terceira coroa. Ele não pede nessa ordem. Logo, você vai esgotar as possibilidades de socorrer. Então tá aqui, ó. Cara, cara, coroa, ou pode cair cara, coroa, cara, ou pode cair coroa, cara, cara. Três modos distintos disso ocorrer. Sandro, eu aprendi com permutação, eu curto permutar. E aqui é uma permutação de três elementos com repetição de dois. Posso fazer assim? Claro, se você quiser, a permutação de três elementos com repetição de dois fica 3 fatorial sobre 2 fatorial. Que 3 fatorial é 6, 2 fatorial é 2, dá 3. Ou seja, você confirma o que nós falamos. São 1, 2, 3 modos de ocorrer esse resultado. Logo, sua resposta final é a fabulosíssima letter B. E qual é a letter B, friends? Eu venho aqui, ó, 3 vezes 1 oitavo. 3 oitavos. Agora, olha a questão que eu vou fazer para você. Olha o desafio que eu preparei para você. Para você aprender muito probabilidade. Confere aí, vem. Danger, essa é danger. Se liga, uma urna contém 20 bolas, numeradas de 1 a 20. A probabilidade de retirarmos um número par ou primo é... Se liga, friends, par ou primo. Primeiro bizu que eu quero falar para você. Viu ou, você vai somar. Ou soma, beleza? Então pega essa aí, você multiplicou, foi vezes, agora você vai somar. Então, como ele perguntou a probabilidade de cair par ou primo, o que, que você vai fazer? Pares, quais os números pares você tem de 1 a 20? Vou separar aqui, tá aqui, ó, vou colocar, tenho 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Perfeito. Você separou aqui os números pares. A probabilidade de cair um número par ou eu somo com um número primo. Números primos são números que têm apenas, somente, dois divisores. Sendo um é primo. Não, um só tem ele mesmo como divisor. O 2 é primo, que pode ser por 2 ou por 1. O 3, primo, por 3 ou por 1. Ou seja, primo, 2, 3, 5, 7, 9 não. 9 pode ser por 9, por 3 ou por 1. Pode ser divisível pelos 3. Aí o próximo, 11, 13, 15. Pode ser divisível por 15, por 5, por 3, por 1. Não, não. Então fui 17 e 19. Tenho aqui todos os números primos entre 1 e 20, que são as 20 bolinhas que tem na urna. Agora, para responder a probabilidade de escolher um número par ou primo, o que, que você vai fazer? Somar as possibilidades. Aí vem você, né? Par, tem certeza.
Primo, tem certeza. Vou somar, beleza, acertei. Friend, na boa, cuidado quando há repetições de números. Você não pode considerar o 2 sendo par, o 2 sendo primo, contar como dois números. Ele é apenas um número, uma bolinha dentro da urna. Então, você, como já contou o 2 como par aqui, por mais que ele apareça no primo, você elimina, para não contabilizar duas vezes. Aí sim, agora não há mais elementos em interseção. O que é isso? Em comum aos dois conjuntos. E eu vou totalizar os elementos agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Eu tenho 17 sobre o total de bolas lá dentro. Sandro, qual é o total de bolas? Está aqui, ó, 17 sobre 20 é a nossa resposta. Perfeito, friends? Então, o Néctar Supremo contou aqui, ó, 3, 6, 9, 10 e contou aqui 3, 6, 7. Fechou e vamos para a letter B. Já foi. Sandro, e essa daqui em porcentagem, como eu represento? Olha o Néctar, hein? Não ia falar não, mas vou dar moral. Vezes 5 em cima, vezes 5 embaixo. Em cima vai ficar o quê? 85, embaixo 100. Foi de propósito. 20 vezes 5, 100. Gerando aqui, ó, 85% é a probabilidade disso ocorrer. Ou 17 sobre 20, como queira. Fui. Qual é a probabilidade dentre essas 20 bolas de cair um número quadrado perfeito? Sandro, aprendo muito aqui. Então já se inscreva, não esquece. Então tá aqui, ó. Quadrado perfeito são números que possuem raiz quadrada exata. Isso mesmo, quadrado perfeito possui raiz quadrada exata. E quem possui raiz quadrada exata de 1 a 20? O 1, show. Mas quem? O 4. 3 ao quadrado, 9. 4 ao quadrado, 16. 5 ao quadrado, 25. Aí já era, já passou. Eu tenho aqui o quê? 4 números favoráveis. 4 números quadrados perfeitos. Então, a probabilidade de cair um número, vou botar aqui, ó, quadrado, nada a ver, né? Um quadradinho. Quadrado perfeito é igual ao número de casos favoráveis, 1, 2, 3, 4 casos favoráveis, sobre o total de casos possíveis, que são 20 bolas na urna. Sobre 20, Sandro, eu posso simplificar? Pode sim, dá um quinto. Sandro, eu posso colocar 20%? Sim, multiplica em cima e embaixo, ou faz a regra de 3, ou, se você quiser, 20%. Friends, compartilhe esse vídeo ao máximo de pessoas que você puder, que vai estar me ajudando muito e motivando a produzir cada vez mais vídeo para vocês. Deixa seu like, seu comentário e vamos juntos rumo ao topo. Dá o print, friend, que o quadro é seu. Valeu!